Para essa mágica, eu quero que vocês imaginem que tem uma pessoa aqui na minha frente e que eu estou fazendo essa mágica para ela, certo? Então, antes de começarmos a mágica, eu pediria para que ela pegasse uma quantidade de cartas e ficasse segurando para que eu não tivesse dedução de quantas cartas ela teria pego e nem fizesse algum tipo de estimativa, certo? Então, como não tem ninguém, eu vou simplesmente deixar o bloco aqui de lado. Digamos que o espectador tivesse pego essa quantidade de cartas aqui, certo? E ele ficaria segurando para que eu não visse quantas cartas ele teria pego. O que sobrou, que foram essas cartas aqui, a gente irá utilizar para escolher uma carta. Mas antes de tudo, vamos misturar esse baralho aqui. Misturar um pouco assim, aqui. E depois de misturado, pediria para que o espectador escolhesse uma carta. Então, digamos que ele tivesse escolhido, sei lá, essa carta aqui. Por que não? Certo? Mostrando aqui para vocês que foi uma dama de espadas. E com a dama virada face para baixo, a gente vai simplesmente perdê-la no meio do baralho. E deixar o baralho aqui de canto. Antes de ter sido selecionado essa carta, eu pedi para que o espectador tivesse pego uma quantidade de cartas. E agora eu pediria para que o espectador contasse em voz alta exatamente quantas cartas ele teria pego. Vamos ver aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 cartas. Certo? Exatamente 18 cartas. Ela poderia ter pego 17, 15, 10, 20, 23, mas ela pegou exatamente 18 cartas. Eu não sei se vocês acreditam em mim, mas exatamente na 18ª posição está a carta que foi selecionada. Não acreditam? Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e a 18ª carta é exatamente a carta selecionada, a Dama de Ouros. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, que é uma mágica muito legal e muito fácil de ser feita. E se você tá gostando desse estilo de vídeo onde eu trago tutoriais de mágicas aqui pro canal, sobe a tela agora, clica no like pra você dar o feedback se vocês querem que eu traga mais vídeos assim aqui pro canal. Aproveita, já se inscreva e ativa o sininho do lado pra vocês receberem os próximos vídeos. Também me sigam no Instagram. Aproveitem e já me seguem lá no Instagram, que é @escolhaumacarta, pois lá eu estou pensando em fazer um sorteio a cada nova meta atingida. No caso, essa meta será de 500 a 500 seguidores. Eu devo estar com 1.100 e não sei quantos seguidores lá no Instagram, então quando eu atingir a meta de 1.500, eu faço um sorteio a vocês. E eu não vou anunciar esse sorteio aqui no canal, então só quem me segue poderá participar, certo? Então aproveita e já me segue lá para você poder participar dos novos sorteios que irei fazer. E se você estiver pensando em comprar um baralho para realizar seus floreios de cardistry ou seus efeitos de mágica, passe no primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da Unicosmic. Lá eles vendem baralhos para você realizar seus efeitos de mágica, tem baralhos personalizados para você fazer seus floreios com mais estilo. Então passem no site agora para vocês verem as variedades de produtos que tem lá. E caso algo lá no site te chame a atenção e você queira realizar a compra, utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10, tudo junto para você ter 10% de desconto na sua compra. E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, para realizar essa mágica, vocês vão precisar fazer um preparo no baralho. E esse preparo é necessário para saber exatamente quantas cartas o espectador terá pego, sem precisar contar exatamente quantas cartas ele pegou. E o preparo no baralho é bem simples, vocês vão simplesmente separar um par de cada carta. Então aqui eu tenho dois ases, dois dois, certo? 2, 3 e assim por diante até o rei. Fazendo isso, você vai colocar agora em ordem. O rei na base, aí depois vem a dama, valete, 10, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e o ás. E por cima você vai colocar duas cartas aleatórias que não importa o valor. Perfeito? Então, vai ficar mais ou menos assim. 2 reis, duas damas, dois valetes, não importa o naipe, certo? Só importa o valor, não precisa ser dois pretos, dois vermelhos, não importa. Você só precisa separar as cartas, você só precisa fazer um par de cada carta. No caso aqui aconteceu de ser duas pretas, duas vermelhas, mas não importa.
certo? Então, ó, 2, 6, 2 damas, 2 valetes, 2, 10, 2, 9, 2, 8, 2, 7, 2, 6, 2, 5, 2, 4, 2, 3, 2, 2, 2 ais e 2 cartas aleatórias aqui por cima. Feito isso, você vai jogar essa sequência aqui por cima do baralho. E agora é bem simples, você vai simplesmente pedir para que o seu espectador pegue uma quantidade de cartas e fique segurando para que você não tenha nenhuma dedução de exatamente quantas cartas ela teria pego. E é importante que o seu espectador pegue menos que a metade do baralho, porque como você sabe, a sequência do baralho vai até a metade, tá exatamente, acho que tá um pouco a mais que a metade, acho que tá 27 e 25, tá mais ou menos assim. Certo? Então, seu espectador tem que pegar menos que 27 cartas. E para que não aconteça dele pegar mais, você vai induzir o seu espectador a fazer isso. Como você faz isso? Você vai falar, bom, eu quero que você pegue uma quantidade de cartas, mas não pega muito porque a gente irá utilizar o restante dos baralhos. Então, só de você falar isso, o seu espectador automaticamente vai pegar entre 10, 15 cartas. Ele não vai pegar mais que a metade do baralho, porque você pediu para que ele não pegasse muito, porque a gente ainda irá utilizar o restante das cartas, certo? Então, digamos que o espectador pegou essa quantidade de cartas aqui. E eu vou deixar aqui de canto. O que você precisa fazer agora para saber quantas cartas o espectador teria pego é ver as duas últimas cartas do baralho. Então, naquele momento que eu falo, bom, e as cartas que sobraram nós iremos utilizar para escolher uma carta. Eu uso esse propósito para ver as duas últimas cartas, que no caso aqui é um 9 e um 9. E somando os dois valores vai dar 18. Então, seu espectador pegou exatamente 18 cartas. Vamos ver aqui, ó. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 cartas. Digamos que o espectador tivesse cortado em um local diferente, mais ou menos aqui, menos cartas. Vamos ver as duas últimas cartas aqui. 1, 2, que no caso aqui é um 7 e um 6. Somando 7 com 6 vai dar 13. Então vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13 cartas. Certo? Então, para que você saiba quantas cartas o seu espectador terá pego, é só você fazer a somatória das últimas duas cartas. E como que você faz isso de uma forma sutil? Você pode fazer igual eu fiz na apresentação. Você vai simplesmente falar, bom, e o restante das cartas que sobraram nós iremos utilizar para selecionar uma carta. Então, enquanto eu estou falando isso, eu vou passando as cartas e vejo as duas últimas cartas do baralho. Faço a somatória para saber quantas cartas o espectador pegou. Certo? Que no caso ali, como vocês viram, são 13 cartas. Então, agora você pode entregar o baralho para que o espectador misture, certo? E ele pode realmente misturar, porque você já sabe quantas cartas ele pegou, então não vai fazer diferença nenhuma. E depois de misturado, você vai pedir para que ele selecione uma carta. Mas agora vem o segredo da mágica. Você precisa induzir o seu espectador a colocar a carta na 13ª posição. E como você faz isso? Você pode fazer igual eu geralmente faço, que enquanto eu estou pedindo para que ele selecione uma carta, eu vou contando. Então, no caso, eu faço dessa maneira. Eu falo, bom, então agora eu preciso que você selecione uma carta aqui para mim. Então, pega a carta que você quiser, só não me mostra. Então, enquanto eu estou passando as cartas, eu conto até dar o valor da quantidade de cartas que o espectador pegou. Mas, caso você não consiga fazer isso, contar em voz baixa ou contar rápido enquanto o espectador está pegando uma carta, você pode simplesmente pedir para que o espectador selecione uma carta. Você vai virar de costas para que você não veja a carta que ele selecionou, e enquanto você está de costas, você conta o valor da quantidade de cartas que ele pegou. No caso aqui, são 13 cartas, certo? Você tem que contar 12, porque a 13ª será a carta do seu espectador. Então é só você contar até 12. Se ela tiver pego 16 cartas, você vai contar até 15. Se ela tiver pego 20 cartas, você vai contar até 19. Porque a carta do espectador conta como 1, certo? Ela tem que ficar na posição do número. Nenhuma depois e nenhuma antes. Tem que ficar exatamente na posição do número. Então, aqui são 13, eu vou contar até 12. Aqui, ó. Aqui tem 5, aqui tem 10, 12, certo? Aí você pode fazer um break e vai falar, bom, e agora eu preciso que você me devolva a carta. Então, pode colocar a carta mais ou menos aqui, virado para baixo para que eu não veja, certo? Então, eu estava com break, eu simplesmente cortei e pedi para que ela me devolvesse. Vou deixar a carta virada face para cima para ficar mais fácil. Certo? E agora sim, a mágica já está finalizada. É só você pedir para que ela conte quantas cartas ela pegou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cartas. Certo? Exatamente na 13ª posição está a carta selecionada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e a 13ª carta. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Me seguem lá no Instagram para que vocês não percam os próximos sorteios que irei fazer. E passem no site da Unicosmic para vocês verem os baralhos, caso você queira comprar um baralho novo para você realizar. Yeah! Então é isso, muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.